Fala pessoal, tudo bem com vocês? Para quem não me conhece ou para quem já me conhece, o meu nome é Wender, eu falo aqui da WL Reparação Automotiva da cidade de Ribeirão Preto, São Paulo. Bom galera, vídeo de hoje, mais um cruze aí vindo pelo canal, aonde o cliente fez vários serviços aí em outras oficinas, mas galera, não resolveram nada que o cliente relatava. Problemas: barulho nas correias ao arrancar com o veículo, vibração para dentro do veículo com o carro aquecido em marcha lenta baixa irregular, carro falhando, vários problemas ali, galera, para resolver esse cruze aí. E aqui na WL, para variar, será que foi tudo resolvido? Sem mais delongas, bora lá ver? Depois da vinheta. Bom, galera, mais um cruze aí vindo pelo canal. O cliente reclama, galera, de vários barulhos que incomoda. Uma falhadinha também, tá? Que incomoda. E aqui, se eu falar para vocês, nós já demos um pouquinho de andamento aqui. Um dos barulhos, galera, que nós vimos, vem aqui da correia dos acessórios. O que ele reclama além do barulho? Ele fala que o carro tem uma marcha lenta estável e quando ele está engatado, o carro cai demais a marcha lenta e começa a apresentar vários ruídos também. Um dos ruídos vem daqui da correia do acessórios. Vou até pôr uma luz ali, ó. Porque eu desliguei, ó, já a correia do acessórios, ela tá desligada, ó, lá no alternador e o barulho sumiu, tá? É um barulho típico aí, galera, de tensor. Mas ele já me passou que o tensor aí é novo e na verdade ele é mesmo. Já foi substituído o tensor. Então nós estamos avaliando barulho de alternador, ar-condicionado, tá? Porque desligou a correia, sumiu o barulho. Então quer dizer, um dos barulhos tá aí na correia mesmo dos acessórios. Agora nós temos que descobrir o que. Parte de falhação, tá? Não tem nada via scanner. Não vou passar scanner, não vou mostrar para vocês, porque nós não temos nada via scanner. O carro não tem avaria, nem de falhação, nada. Não tem nada, galera, de via scanner, tá? Presta bem atenção no diagnóstico. Já foi trocado aqui velas, bomba de combustível, limpeza do bico injetor, limpeza do corpo de borboleta e me parece que até uma atualização de software já foi feito. O que eu encontrei que eu vou mostrar para vocês aí. Eu encontrei problema de aterramento, tá? Tem um terra aqui dando problema. Esse aqui eu vou mostrar para vocês. Mas primeiro eu vou aqui, ó, partir para a correia dos acessórios aí, para ver o que nós vamos encontrar aí, galera. E já eu vou posicionando vocês aí. E depois nós vamos vendo por etapa aí, vou mostrando para vocês aí, igual eu falei, o problema do aterramento. E vamos ver se nós vamos já solucionando os problemas aí que ele reclama. Beleza? Marcha lenta, instável, igual eu falei para vocês, ele reclama muito quando ele para. Quando ele para, a marcha lenta, ela dá um pico para baixo. Outro detalhe também, a falhação não é constante, não é toda hora, é de vez em quando o carro, você vê que parece que o carro dá um corte. Então é isso, galera. Tem bastante coisa aqui para ser verificado. Então, bora trabalhar. Bom, galera, aqui nós já estamos com o alternador na bancada. Na verdade, aqui nós já até trocamos a polia, tá? Essa polia aqui
era a polia dele aí original, aonde ela perdeu a catraca, tá? E aqui nós já instalamos uma aí, galera, ó, da Zen. Top demais essa polia aí da Zen. E aqui, se continuar algum barulho, nós vamos substituir esse tensor, tá? Apesar dele ser novo, é um tensor aí paralelo e de uma marca bem, mas bem frajuta mesmo, tá? Galera, para que serve polia com catraca em alternador? Justamente aí, galera, para aliviar peso do sistema, tá? Na hora da partida, uma hora aí que você tá arrancando com o veículo, você vai ter um alívio no sistema aí de correia, tá? Justamente por ser catracado. Beleza? Então aqui, deixa eu mostrar para vocês aqui para que serve essa catraca, ó. Vamos travar ele aqui, ó. Olha lá, ó. Ó a polia girando aí, ó. Para isso aí que serve, galera, pro alternador rodar livre aí no começo do torque do motor, tanto na partida quanto andando. Beleza? Então bora instalar aí o alternador. Bom, galera, voltando aqui, ó, no Cruze, aqui nós tivemos que apelar mesmo, tá, para descobrir por que esse carro dá aquele estranquinho em marcha lenta, tá? Ele dá uma picotadinha assim em marcha lenta. Não é uma falha constante. Uma hora faz, uma hora não faz. E aqui nós apelamos mesmo, tá? Aqui nós estamos entrando aí com os cabos ferramenta para fazer uma avaliação de bobina, junto aí com o nosso FSA, tá? E aqui, galera, aqui nós pegamos defeito. Aqui nós temos defeito aí de bobina. Não vai dar para mostrar para vocês, tá? Não vai dar para mostrar para vocês, mas aqui no osciloscópio, igual eu falei, não é toda hora que ele mostra para nós aí, tá? O encurtamento que tem aí. Aqui eu tô no terceiro cilindro, mas eu vou mostrar aqui, ó, na bobina, ó. Olha o que nós temos aqui na bobina, ó. É aí, galera, que tá tendo a fuga de corrente, ó. Tem aqui nesse cilindro, tá? Que é no terceiro. E me parece que depois eu vou ver também, mas me parece que aqui nesse primeiro também tem, tá? No primeiro cilindro aqui, ó. Então nós vamos substituir a bobina, tá? Que aqui tem defeito de bobina aí. E eu acredito que já vai resolver todos os problemas que o cliente está relatando aí. Que essas picotadas aí de marcha lenta, era aquele barulho que nós tínhamos aí nas correias, que aqui já foi resolvido lá, ó, com a troca da polia, do alternador. Então é isso, galera. Já já eu mostro mais detalhes aí pra vocês. Bom, galera, então voltando aqui no Cruze, bobina já instalada, carro frio. Até agora, da hora que eu funcionei ele, o carro continua redondo. Não deu mais aquelas picotadinhas que dava, tá? Igual eu falei aí no vídeo, não era toda hora, era de vez em quando. E aqui, galera, o que nós encontramos aqui na bobina, ó? Vou mostrar aqui pra vocês, ó. Olha aqui o trinco. Deixa eu focar aqui, ó. Vamos focar aqui. Olha o trinco aí, galera, que tem na bobina. Olha onde ela vazava aí, ó. Que era aquele terceiro cilindro. Então aqui, mais que certeza que vai resolver aí o problema que o cliente relata, tá? Aqui, galera, vamos sair agora para fazer teste de rodagem e ver se deu tudo certo. Bom, galera, Cruze tudo montado, nós aqui já indo fazer aí um teste de rodagem. Carro frio, tá? Acabamos de funcionar e vamos fazer aquele teste, ver se resolveu o problema que o cliente está relatando.
A princípio aí o que eu posso falar para vocês é aquele barulho da polia lá resolveu, tá zerado ali, acabou o problema. Agora é só ver se esse problema da marcha lenta e instável se resolve. Tá? Dava pra ver, galera, no velocímetro aqui, ó, no RPM, que a hora que o carro dava aquelas osciladas. Então aqui nós vamos acompanhando, vou mostrando mais detalhes aí pra vocês. E é sempre, a gente sentia muito, tá? Quando eu dei uma volta nele, e eu sentia muito esse problema aí a hora que parado em semáforo, assim, ó, igual nós estamos aqui agora. Andando, eu quase não senti aquela falha, tá? Porque na verdade, galera, era uma falha. Só que era tão pouquinho a falha, era uma faísquinha, uma fuga de faísca tão, tipo assim, tão fraquinha, que ele não chegava a falhar cilindro. Tá? Vocês viram que via scanner nem tinha varia. Não tinha varia nenhuma de P300 e P303, né? Que era referente ali ao terceiro cilindro. De tão pouquinho que era a fuga de corrente ali. Aqui, galera, já era para ter dado problema, viu? Apesar de não ser toda hora, nessa fase fria aqui, ó, é a hora que a gente mais percebia. Mas até agora aqui, perfeito, perfeito. Aqui, galera, com certeza zerou, viu? Com certeza. Só por aquele problema que nós achamos ali na bobina, pode ter certeza absoluta que aqui tá resolvido. Mas é bom a gente fazer o teste, né? Até nós mesmos ficamos mais tranquilos aí na entrega do veículo. Aqui o bom é que tem bastante anda e para. E dá para nós ir observando aí. E aí que eu falo, né, galera? Vocês viram a importância de você conhecer o sistema, né? O sistema ali de motor, o sistema de transmissão, porque, igual eu falei pra vocês, esse carro aqui, como ele tem a polia ali com catraca, muitos não sabem nem como é que funciona e pra que é a polia ali com catraca. E quando esses carros começam a bater tensor, a primeira coisa que eles fazem é a troca do tensor, tá? Porque a polia, quando ela trava, ela bate o tensor, tá? E geralmente o defeito não está no tensor, e sim numa polia, numa correia errada também, com aplicação errada. E um outro detalhe que eu tô percebendo aqui, tá? Eu já andei nesse carro ontem, que nós terminamos ele ontem à noite. E eu coloquei nele, ó, R$50 aí de combustível. Pensa num carro que tava bebendo. Pensa. Não sei se era por causa só daquela pequena falha ali. Tá, pode até ser. A polia ali tava pesando o motor. Também. Para quem não sabe aí, galera, por que existe alternador pilotado? Tá? Alternador pilotado é para consumo de combustível, tá? Na verdade não é consumo, é economia de combustível. Porque um dos acessórios também que mais pesa o motor
é o próprio alternador na fase de carregamento. Lembrando que os carros que não são alternadores pilotados, ele está carregando o sistema ali o tempo inteiro. E nos pilotados não, né? Ele só carrega a hora que o módulo vê que está precisando de carregar a bateria. Bom, galera, então é isso aí, tá? Aqui ficou top demais. Aqui nós já estamos chegando aí na WL. É só entregar, galera, e ir pro abraço. Bom, galera, aqui na verdade no Cruze, eu tô fazendo o teste de rodagem aqui, ó, pela segunda vez, tá? Aquele problema que o cliente reclamava lá, da vibração a hora que acelerava e da falhação da bobina, foi resolvido, tá? O que ele reclamava para mim depois que eu cheguei a entregar o carro aqui para ele, tá? E o carro voltou para nós aí novamente. Ele me reclamou, galera, de uma vibração, tá? Mas essa vibração eu só tava percebendo com o carro aquecido, tá? Com o carro aquecido, eu não sei se a hora que ligava o ar condicionado, tá? Ou a hora que entrava a ventoinha. O que acontecia? Ele ficava de olho ali, ó, na rotação. Acabei apertando sem querer aqui. Ele ficava de olho ali na rotação e ele via que a rotação às vezes dava uns picos. E quando ela dava esse pico, é a hora que o motor começava a ter uma vibração, tá? Aqui, o que nós fizemos para resolver também esse problema aí da rotação? Galera, nós conferimos bico, nós conferimos aterramento, nós trocamos o filtro de ar, depois eu vou mostrar para vocês a situação do filtro de ar. E fizemos todos os ajustes via scanner, tá? E aqui, galera, tá resolvido, tá? Sabe por quê que eu vou falar para vocês que tá resolvido? Essa marcha lenta aí, ó, com o ar ligado, ela ficava, galera, quase ali no meio. Você vê que ela tá mais alta, tá? Eu consegui aí deixar essa rotação mais elevada. Vou parar mais uma vez ali e vou mostrar para vocês como ela tá mais elevada. Antes ela ficava muito baixa, tá? Igual eu passei para vocês. E aí é o defeito que acontecia, rotação baixa. E a hora que entrava, eu acredito que a ventoinha ou o compressor do ar-condicionado, ele dava uma queda, tá? Mais na... Você chegava a ver essa queda e sentia, tá? A gente sentia aqui no carro. E principalmente também com o carro engatado, né? Agora eu tô parado aqui num semáforo, eu tô com o carro engatado, ó. Eu vou desengatar ele aqui, vou pôr em neutro, ó. Você vê que a rotação nada muda mais, ó. Ela está estabilizada, ó, tanto com o carro aquecido, com o carro em neutro, ó, já engatei, tô saindo e não teve nenhuma mudança na rotação. Então por isso que eu sei, galera, que aqui tá resolvido, tá? Mas, ó, vou ser sincero para vocês, tá? Não foi fácil. Aqui eu tinha até condenado já a coxinha de motor dele, mas nós não trocamos. Por causa da vibração, tá? Eu tava condenando o coxinho do motor dele, mas como eu conseguia levar essa rotação e a vibração que ele reclama parou, eu não vou mexer mais no coxinho. Aqui, galera, o que eu tinha para fazer já tá feito, tá corrigido. Então, lembrando aí, foi aquele problema lá no rolamento, na verdade na polia do alternador, tudo aquilo que vocês acompanharam aí, e mais alguns detalhes que vocês não acompanharam. Mas o bico aqui, nós equalizamos o bico, tava um pouquinho fora,
E depois só vou mostrar para vocês ali a situação do filtro de ar. Ah, Wender, mas aí era o filtro de ar, galera. Não era o filtro de ar o problema da marcha lenta, tá? O problema da marcha lenta aí é o que eu passei para vocês. Foi uma limpeza no corpo e ajustes via scanner. Beleza? Então, assim que eu chegar na oficina eu mostro para vocês aí como estava o filtro de ar aí. E aqui, graças a Deus, resolvido. Bom, galera, então voltando aqui no Cruze, olha a situação desse filtro de ar que estava nele, ó. Vou tampar o nome aqui, né, só para não pegar mal aí. Começa com a letra J aí, né? Mas olha a situação desse filtro. Tá, e aqui tá resolvido. Vou mostrar para vocês que nós resolvemos até ali o problema do escape que eu mostrei, tá? Melhoramos muito lá para trás. E aqui atrás, galera, ó, no escapamento aí, olha o tanto que nós afastamos aqui, ó. Tá? Então aqui também já não vai mais pegar, não vai fazer mais barulho aqui para trás no escape. Então é isso aí, galera. Aqui então o Cruze aí está pronto. Aqui, galera, é só entregar e ir pro abraço. Bom, galera, então vocês puderam conferir aí um pouquinho mais do nosso trabalho. Esse Cruze, devido à nossa correria, não deu para ficar filmando tudo ali passo a passo, tá? Mas eu passei para vocês que quase 30% desse Cruze aí foi resolvido via scanner. E você, galera, que quer seguir um pouquinho mais aí do nosso trabalho, nas redes sociais aí, Instagram, Wender Cicione ou WL Reparação Automotiva, Facebook, Wender Cicione ou WL Reparação Automotiva. Bom, galera, estamos chegando aí também, perto aí dos 10 mil inscritos. Então, para isso, eu preciso da ajuda de vocês. Vamos fazer o canal WL um dos melhores do YouTube aí. E você que gostou aí, já se inscreve no canal, deixa o like, compartilhe. Quiser deixar algum comentário também, deixa, que assim que der eu respondo ali para vocês. Muito obrigado mais uma vez. Até o próximo vídeo. Fiquem com Deus. Fui!